e que o Cássio é frangueiro que colocaram na trave, então é por isso que eles estão achando que foi palmeirense que entrou para fazer isso. Ele é foguinho, cidade é fenomenal. Bateu o Fagner. Gil tá sozinho. Vai, que boa bola para ele no meio. Quem bate pro gol? É o... jogador do Corinthians no chão, cabeçada pro gol. Cássio pelo atrás. Olha o Mocelli aqui, ó, é o mais adiantado. Bate pro gol.